O período que vai do aparecimento dos seres humanos na Terra até o desenvolvimento da escrita, cerca de 3.500 anos antes de Cristo, é considerado como pré-história. A denominação pré-história começou a ser utilizada no século XIX. Nessa época, acreditava-se que só era possível recuperar a história de qualquer sociedade se ela dominasse a escrita. A concepção era que a fonte confiável para determinar uma sociedade era o registro escrito. A tradição oral, pinturas, os objetos encontrados representavam fontes secundárias e com baixa confiança. Contrariamente, isso pode-se notar que a arqueologia, em encontrar objetos, tem definido qual registro escrito é de fato verdadeiro e qual é mera imaginação do autor do texto. De fato, escrever não define mais confiança do que provas de algo, como um crime é definido por impressões digitais e DNA do que mera escrita de quem se diz inocente. Mesmo assim, a escrita passou a ser o marco divisório entre sociedades históricas, que dominavam a escrita, e pré-históricas, que não dominavam a escrita. O que podemos considerar duvidoso, pois imagens pintadas em pedras, esculturas, vasos e diversos outros utensílios podem mostrar uma sociedade às vezes até melhor que a escrita. O termo pré-história foi criado em 1851 e pretendia designar o período da vida da espécie humana anterior à invenção da escrita. A história seria estudada, portanto, a partir do momento em que surgiram os primeiros documentos escritos. Essa ideia é hoje muito criticada. Afinal, os humanos que não sabiam escrever também não têm história? Eles viviam, comiam, faziam objetos e se comunicavam. Como já sabemos, não é preciso o documento escrito para pesquisar história. A cultura material também é fonte importante para o trabalho do historiador. Pelos desenhos deixados nas cavernas, as chamadas pinturas rupestres, o historiador pode obter indícios do que aqueles homens faziam, como pensavam, enfim, como eles viam o seu mundo. Pelos vestígios de utensílios, de ferramentas, o historiador pode saber como essas pessoas comiam, de que forma caçavam os animais, se faziam fogueiras, etc. Por isso, muitos estudiosos, hoje em dia, preferem chamar a pré-história de história dos povos pré-letrados ou povos ágrafos, isso é, história dos povos que não sabiam escrever. Assim, o termo correto seria história não escrita antes do período X e história escrita após o período X. Isso porque a escrita não surgiu no mesmo momento em todos os lugares. Então, o que seria considerado pré-história na América não seria no Oriente Médio. Assim, temos o fato que tanto a pré-história como a história escrita fazem parte da história. E assim, é irracional chamar pré-história algo que se encontra dentro da história. A história dos povos pré-letrados é usualmente dividida em três períodos: Paleolítico, ou período da pedra lascada; Neolítico, ou período da pedra polida; Idade dos Metais. Após a pré-história, a divisão dos períodos da história escrita é feita da seguinte forma: Idade Antiga, Idade Média, Idade Moderna e Idade Contemporânea. De fato, se espera que rapidamente a lógica prevaleça e a pré-história deixe de ter esse nome. Se você busca mais conteúdo de diversas áreas, visite o site reformadoresdasaude.com. Novidades e conteúdos detalhados podem ser encontrados lá, com sistema de pesquisa e organização de texto e vídeo.